capota marítima também você já vai encontrar aqui. Não tem iluminação interna, tá? O Santo Antônio no cromado com preto fosco. Temos também o backlight, vem com desmascaramento do vidro traseiro, tem a gradezinha de proteção também que é bem bacana. E aí, se você for pegar aqui a parte da frente, deixa eu ver se a gente consegue, se for não tá aceso. Mas você vai ter aqui, olha só, conjunto ótico com máscaras escurecidas. A grade vem no preto brilhante junto com cromado, que é bem legal também. Aqui a frente da mostrando como um todo. E agora sim, vou deixar para vocês aqui abaixo o link aí para vocês assistirem o vídeo no canal da avaliação que nós fizemos desse carro completo.